Algumas semanas atrás, eu até falei sobre isso na última aula com os alunos da turma 16. Eu fiz um treino de target com a Scully, com vários outros cães. Eu treino o target dentro de casa, aí eu desci o target para o meu espaço pet aqui. Crente que eu ia treinar sozinho quando desce uma galera. Só que eu falei, não, cara, vou me botar em checkmate. Forcei a Scully a fazer um treino de target e não ligar para os outros cães. Foi 100%? Não. Foi 70%, nota 7. Hoje, o que eu fiz? Eu desci com ela. Só que eu não desci a plataforma de target, o espaço. A cachorra já está tão condicionada a ficar próxima de mim e me olhar que ela, tipo, nem liga para os outros cães. A Scully está do meu lado, bem próxima de mim, e a cachorra veio vindo, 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 até chegar em mim. Então, tipo assim, não foi que a Scully foi lá. Ela esperou a cachorra vir em mim, porque eu treinei esse target com ela há 15 dias atrás. E eu senti hoje que ela entendeu o negócio.